nesse sábado, texto bizantino, juntos. Jesus, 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 e de joelhos comigo. Segundo mistério. Senhor Jesus, misericórdia das nossas conduções. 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 Terceiro mistério. Senhor Jesus, abençoai os motoristas. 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 Quarto mistério. Senhor Jesus, abençoai os passageiros. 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 E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E que desça sobre você a intercessão de São Cristóvão e a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.